aí, sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio de Europa Universalis 4 aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. Vamos continuar nossa maravilhosa campanha aqui, tem muita coisa pra gente fazer nesses... Enfim, tem muita coisa pra gente fazer no geral aqui ainda na nossa campanha, eu espero que vocês estejam se divertindo de verdade, vamos pra jogatina, galera. Galera, eu vou pedir pra você descer, deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo. Quero te convidar, você que tem vontade de se tornar programador, vou deixar o link do meu canal de programação aqui na descrição. Tem muito conteúdo lá, gratuito, bem legal, bem divertido mesmo. Muita coisa que com certeza vai te agregar aí na sua jornada. Se inscreve lá que vai ser um prazer ter vocês me seguindo lá. E agora, para você que quer levar essa coisa a sério, tornar a sua profissão, virar um desenvolvedor de software, de aplicações de alto nível, tá, galera? É o seguinte, entra nesse site aqui. Que site é esse? Site é onde eu disponibilizo o meu curso, que vai te levar do total zero até se tornar um programador profissional de verdade, tá, galera? A ideia foi justamente juntar todo aquele conteúdo teórico que você só encontra na universidade, mas aquele conteúdo que é indispensável, junto com aquele conteúdo mais técnico de conhecimento de frameworks, ferramentas e coisas desse tipo. Juntei tudo isso em um curso só, eu te entrego isso, vou te levar do zero até se tornar um profissional de verdade em programação, tá bom? Dá uma conferida lá, nesse momento as matrículas estão fechadas, mas tem uma lista de espera, se inscreve na lista de espera que você vai ser o primeiro a ser avisado assim que as matrículas abrirem, tá, galera? Vamos lá, é o seguinte, vamos continuar nossa campanha? Eu tava dando uma olhada aqui no geral, tá, galera? Daqui a pouco a França, ela vai começar a não intervir mais, tá vendo? Ah, isso aqui seria maravilhoso declarar essa guerra aqui agora, tá? Seria maravilhoso, na real. Se eu estivesse um pouquinho melhor posicionado, seria muito interessante isso aqui. Vamos declarar isso aqui por Parma. Na real, tem que ser por Cremona, né? Quantos navios pesados Veneza tem? Vamos olhar, galera. Porque talvez aquilo ali seja o momento agora. É declarar, de fato, que ela, essa guerra aqui. Eles têm 12 navios pesados. Eu tirando essa galera daqui agora, eu fico com 11, o que não é o ideal. O que não é o ideal. O que que eu vou fazer, galera? Eu vou produzir aqui. Nós vamos produzir aqui algumas War Galleys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. E eu vou deixar aqui pra trás mais 2 galeões. Mais 2 caras desses aqui. Eu não posso criar. Ah, você tem um exército, eu não posso fazer nada. Vamos vir até aqui. Deixa eu pensar aqui um pouquinho, galera. Eu poderia posicionar esses caras ali. Consigo ir lá? Não consigo. Pera. É por causa do drill que você deu isso. Não consigo porque eu tenho acesso com você. A ideia é que eu tenha, mas não tenho, na real. E nem com você. Com você eu vou pedir o acesso militar aqui, tranquilo. Deixa eu parar todos esses drills aqui. Perfeito. Quero um aqui, outro aqui, outro aqui. Bota aqui, aqui e aqui. Pronto, agora eu consegui. Só esse cara chegar ali, galera. Veio um líder terrível. Onde você tá indo? E você tá vindo pra cá, tranquilo. E deve estar, me deixou, e aí? Beleza. É o seguinte, de vocês eu quero ter que levar 2 desses aqui mesmo. E é isso, né? Beleza. Daí vocês entrem aqui de novo. E você venha pra cá. Daí aqui, daí aqui. Guardar esses caras ali primeiro. A primeira coisa que a gente quer fazer é essa. Infelizmente eu vou precisar... Infelizmente não, né? Felizmente eu vou precisar de um líder aqui. Então daqui a pouco a gente enrola esse cara. E por enquanto é isso, né?
Deixa eu ver como é que a gente tá de limite. Tá tranquilo. Beleza, ok. Eu também tenho que ficar de olho na integração disso aqui, mas eu acho que vai dar bom, tá? Por quê, galera? Eu estou vendo justamente a possibilidade de a gente declarar essa guerra aqui, tá bom? Vou aproveitar que a França aqui não vai intervir. Seria maravilhoso declarar isso aqui por Parma, mas de alguma forma você não tem coisa em Parma. Você tem Cremona, por exemplo. Então nós vamos declarar isso aqui por Cremona. Certo? Certo. Na real, não ainda. Eu preciso pedir o acesso militar de você. Thank you. Deixa eu tirar esse cara daqui antes que dê ruim. Tem uma galera lá em cima que eu acho que não dá nada. Eles podem continuar patrulhando. Dois aqui. Os dois aqui estão indo ali. Deixa eu ver uma coisa, galera. Eu consigo passar esse líder pra cá? Consigo, eu vou precisar dele, então. Deixa eu já trabalhar com eles aqui. E vamos tentar achar os navios venezianos aqui, né? De Veneza, galera. Além disso, tem esse cara aqui pra gente fazer tratado de paz. A gente já vai fazer. Cadê os... Aqui tem navios venezianos, né? Então, eles passam por aqui. Era isso que eu precisava saber. Estão juntos aqui? Então, ok. Era exatamente isso que eu precisava saber. Então, esse é o momento de declarar a guerra. Vamos declarar essa guerra aqui. Você tem Tech 14. Eu também. Você tem Trade, Quality, Economic e Offensive. É bem complicado. Guerra contra esse cara aqui mesmo, né? Mas nós vamos declarar aqui por Cremona. Agora sim. E a França não vai se envolver. O que é maravilhoso. Let's go. Certo? Certo. Beleza. Então, vocês, eu quero um aqui. Outro aqui. E outro aqui. Certo? Mas nem... Na real, eu quero o melhor líder. Eu tenho... Cara, só tem líderes com um de si? Você tá zoando. Sério isso? Tem um cara com 4 de 6. Cadê você? Ah. Tá aqui. Não consigo te tirar. Yay. Damn it. Sério que eu fiz isso? Todo o restante tem 1 ou 0. Ok. Então, você vai vir direto pra cá. Vocês e vocês, um eu quero aqui e outro aqui. Certo, certo. Os caras estão bem treinados. Infelizmente eu não posso, não, nem quero rolar líderes aqui pra gente colocar aqui, tá tranquilo. Mais ou menos isso aqui que a gente tem que fazer. Rebeldes fazendo zoeira. Só atravessaram pra ir pro outro lado, tá de boa, né? A Stressory Fleet. Vou aproveitar a Stressory Fleet e clicar aqui. Mais um progresso aqui, tá ótimo. Cara, eu vou dar um progresso aqui de 10k de homens também, que isso aqui praticamente ficou terminado, certo? Pronto. Então terminamos o nível 2. Então agora temos mais um monte de coisa. Hard time, ok. Vai adição. Interessante. Caramba. Deixa eu juntar esses caras aqui. Daí eu vou colocar o líder que sobrou aqui. Daí você venha direto. Eu não quero deixar esse cara correr, não. A gente quer forçar essa briga aqui, melhor. Oh, fuck's sake, eu não prestei atenção. E eu perdi tudo. Toda a minha força naval. Você tá zoando, velho. Pior que não estou zoando, galera. É isso mesmo que aconteceu. Perdemos toda a nossa força naval.
Parabéns pro envolvido, né? No caso, eu. Ai, bem feito, velho. Bem feito. Quem mandou não prestar atenção? Isso que dá, ficar muito tempo sem jogar, galera. Acontece esse tipo de coisa, né? A gente faz esse tipo de falha aqui. Eu quero você. Shift Consolidante. Deixa eu tirar metade desses caras. Vocês vão pra cá. E daí... Deixa eu tirar metade desses caras. Basicamente isso. Agora, deixa eu clicar aqui pra isso aqui ser rápido. E, infelizmente, eu nunca vou conseguir chegar na capital deles agora. Por conta disso. Mandei bem pra caramba, né? Enfim, galera. É isso. Eu, com certeza, vou ter que refazer minha frota naval aqui. Velho, que porcaria, velho. Que falta de atenção. Vamos fazer aqui 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 carracks aqui, iris, varis. Presta atenção nisso aqui. Isso aqui é, são Highlands, né? É. Tem um pra cá, não. Consigo colocar esses caras aqui e deixar eles juntinho. Aqui a gente já vai ver essa siege. Consigo deixar eles juntinho, tranquilo. Isso aqui são coisa, mas tá de boa, né? Tranquilo, então. Okay. Então, aqui já foi. Vim pra cá, fazer siege nesses caras. E vamos começar a desfazer isso aqui. War Reparations com Transfer Trade Power. Transfer Trade Power não preciso mais, sei lá. Isso aqui, talvez. Isso aqui vai me dar 9 pontos. Ótimo de prestígio. Thank you very much. Tá indo, tá? Ok. Deixa ele ir. Vou juntar a grana aqui. Ah, galera. É isso, né? Vacilei. Tomei, né? Sabia que aquilo ali era perigoso, né? Eu deixei aquilo ali. Era literalmente pra pegar só um. A gente ia derrubando os navios desse cara devagarzinho. Mas não deu, galera. Simplesmente não deu. E agora nós nunca vamos chegar na capital de Veneza. It is what it is. O que é? Consegue vir pra cá? Eu não quero. É por aí. Consegue vir pra cá? Não. Os caras estão subindo no exército. Deixa eles subir no exército. Não dá nada, não. Deixa eu subir desde aqui. 10k com 12 canhões. Eu não preciso de 12 canhões aqui. Na real, talvez eu precise. É exatamente 12 canhões, inclusive, que vai me dar 4 de bônus ali. Então é isso mesmo. Deixa eu pegar duas unidades dessas e colocar aqui. Eu não sofri com canhões da minha frente, né? Ok. Maravilhoso. Vamos fazer essa siege aqui. Infelizmente isso aqui vai demorar mesmo, galera. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Ok, pessoal. Vamos continuar aqui, tá? Fiz uma saia. Eu tive que dar uma saidinha de uma hora. Então, eu já nem me lembro exatamente o que estava acontecendo. Mas eu vi que isso aqui a gente pode fazer tratado de paz. Então, já vamos fazer isso aqui rapidinho. Rivalry, fim disso aqui, sai disso aqui. E War Reparations já tá ótimo, certo? Certo. Mais 90 ducatos aqui pra gente. Vamos pegar essa grana aqui. Tá ótimo. Essa guerra aqui contra a Veneza não é uma guerra exatamente trivial, né? E eu fiz o favor de perder todos os meus navios. E aí? Lando em perder navios. Lado bom é que eu tô fazendo bastante dinheiro agora, né? Que muita coisa ficava na força naval. E falando nisso, a gente pode fazer a flagship novamente. Vamos tentar fazer ela aqui. Então, heavy ship. Vamos lá, mais canhões. Mais moral do fleet. Fleet engagement sempre é muito bom. Impacto em Siege é muito bom, né? Que ajuda demais. Vou pegar impacto em Siege. Tem outras coisas que poderia ser melhor, mas isso aqui já tá ótimo. Só manutenção disso aqui já é 2 ducatos. Tá ótimo. Então, vamos fazer esse heavy ship com essas paradas aí. Bom, só aí. Ok. Eventualmente vai ficar pronto, eu espero. Vamos ver se a gente continua quebrando isso aqui, né? 35%. Deixa eu ver. Florenza, etc. O problema é que a gente tem que quebrar a Florenza daqui a pouco, né? Isso vai dar um certo trabalho. E tá tranquilo. Aragão tá defendendo aqui. Velho, vocês estão bloqueando Veneza? É sério isso? Uau!
A minha galera bloqueou Veneza, velho. Minha frota naval é maior do que a frota de Veneza. Sério isso? Não é não, né? Cara, o pior que é. Pior que de certa forma é. Pesados, pesados. Você vai ali, né? Provavelmente. E Milão fez o favor de suicidar os exércitos. E aí? Preciso muito pegar isso aqui, 49%. Tomara que caia agora. Come on. Obviamente não caiu. Ele vai me fazer brigar aqui mesmo, né? E aí? E falando em brigar, uma coisa que eu realmente esqueci de fazer foi fabricar essa Spy Network aqui. Nós deveríamos estar fazendo isso. Isso aqui me ajudaria a justamente finalizar essas paradas aqui. Tratando com esse cara aqui. Acabou, ok. Os caras, se eles forem lá pro outro lado, melhor pra mim, pra ser muito sincero, ok? Manto a gente acabou de pegar aqui. Vamos vir pra cá agora. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu pegar esses caras aqui e trazer pra cá. É, tem 40k de venezianos ali. Eu não acho que eles vão me deixar fazer esse tipo de siege que eu estou tentando fazer. Vamos lá. O Manto já quer se entregar e tá tudo bem. Na real, eu aceito o Manto se entregar. Deixa eu chamar esse cara aqui de volta, rapidinho. Vamos lá, tratado de paz, quero sua grana. Com reparations, talvez transfer to aid power. E basicamente isso, né, Manto? Não quero que você finalize nenhuma de suas alianças, não. Somente isso já tá ótimo. Eu consigo fazer em Force Religion? Eu consigo, na real. Eu meio que gosto. Force Religion e grana. Só em Force Religion, basicamente. Acho que tá ok isso, na real. Acho que eu prefiro. Porque daí Mantua se converte aqui. Ok. Vai me dar 5 pontos de prestígio que eu poderia utilizar aqui em alguém. Deixa eu ver. Vamos em Clemson agora. Vamos pra Ferreira mesmo. Blockade Ruler. Daí a gente faz isso aqui, Mantua. Thank you. Poderia pegar grana? Poderia ter pego grana. Mas isso aqui já tá ótimo. Tem que ficar de olho nesses caras aqui, ó. Com certeza eles vão fazer zoeira. Tá vendo? Adoraria ter fortes ali, mas não acho que eu tenho. Deixa eu ver uma coisa. Depois a gente corre gritando aqui. Não tô em guerra com Florenza, não. Tá tranquilo, ok. Tá bem de olho nisso aqui. Perder 79 Ducatos, por que não? Rebeldes onde? Stillian Separatist, sério? Sério que é Castilian Separatist? Cara, eu estou... Estou intrigada, porque eu realmente não estou vendo os navios de Veneza. É bem... insano até. Continua protegendo o comércio. Aqui no English Channel, por favor. Melhor do que em Genoa, certo? Não é melhor, mas... menos perigoso, eu diria. Tá, tem um exército de Veneza ali. Tem 40k pra baixo. Tem que lembrar de tudo isso. 40k, mais 2, mais 17k ali. De olho nesses caras. Ok. Eu poderia. Na real, vou até fazer isso. Deixa isso aqui dar ruim, é grande, né? Deixa quieto. Aqui eu perco 3 regimentos. Se eu fizer isso, eu perco um monte. Eu sinceramente deveria clicar aqui pra isso aqui ir mais rápido. Senão isso aqui vai demorar demais. Tem nada ali decente. A galera tá fazendo zoeira ali. Ou seja, aqui já foi. Mas falta aquele cara lá em cima. Consigo pegar você? Na real, acho que eu consigo. Como que fica isso aqui? A galera não vai gostar, mas tudo bem. Vou pegar isso aqui sim. Eu vou virar do Tássio Henrique.
que tá ok isso aqui virar céu? Na real, passa pra mim, vai. Se eu pegar pra mim, eu pago pontos? Não pago. Acho que eu prefiro que isso aqui seja meu. Poderia ser do Tássio também, não é uma ideia. Algumas coisas ali pra cima. É, pode ser meu por enquanto. Grana e War Reparations. Não faz nem sentido pegar War Reparations aqui nesse caso, mas tudo bem. Vamos farmar um pouco mais de prestígio aqui. Tá certo, tá certo, tá ótimo, tchau. Passar bem, vamos fazer hora aqui. Tá certo, beleza. Legal, enquanto isso nós estamos fazendo essa briga aqui não exatamente a melhor do universo. Eles têm mais disciplina, quase a mesma quantidade de moral. É, e Aragão meio que perdeu o exército dele ali. Mais uma conversão feita, vamos converter mais que tá pouco. E sinceramente é hora de encerrar esse episódio, tá? Vou encerrar esse episódio, mais que pra ter vocês comigo, aquele abraço do Aka e até a próxima, tchau, tchau.